Yeah.
Hand luggage into the overhead lockers. Any extra luggage should place it under the seat in front of yours, except for the emergency exit rules. Thank you. Senhoras e senhores passageiros, informamos que o uso de aparelhos eletrónicos a bordo pode interferir com os instrumentos de Hand luggage must be placed inside the bins. É proibida a bagagem junto às saídas de emergência. It is forbidden to place luggage near the emergency exits. Por favor, veja como fechar, ajustar e abrir o cinto de segurança. Enquanto estiver sentado na descolagem, aterragem e sempre que o sinal de apertar cintos estiver ligado, tenha o cinto de segurança apertado. Please watch how to fasten, adjust and open your seatbelts. Please keep your seatbelts fastened while you are seated, during takeoff, landing and whenever the fasten seatbelt sign is on. Durante a aterragem e descolagem, tenha as costas das cadeiras na posição vertical e as mesas... At takeoff and landing, please make sure your seat back and table is in the upright position. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. 4 portas de cada lado. In this aircraft, there are 8 emergency exits, each one marked with an exit sign. Three, 8, 0, 5, 3.
check-in, incluindo os lavabos. Smoking in the cabin and lavatories is strictly forbidden. A leitura dos folhetos de segurança completa todas estas informações. To complete this information, please read the safety instructions. Bingo approach, hello, can this by charge, can it 160? Portugal 190 in the direct get. Thank you.
Portugal. E pronto, todos os seus passageiros interessados podem, a partir deste momento, passar a utilizar os equipamentos eletrónicos em paz. Automaticamente puxando as etiquetas vermelhas. Os passageiros adultos já devem encher o colete ao abandonar o avião. Em caso de necessidade, também se pode insuflar o colete soprando através das válvulas laterais. We would like to point out that this is a non-smoking flight, therefore smoking during this flight is not allowed. Thank you.
5, nivelado 280, próximo a 3 y media en la Rota Alfa, información Tango. American Air United contact, México, approach 121 decimal. 121 decimal. Bye. Cortera 24, Kitchen contact, cerrado en la Naga 2 Alfa 1. Bloqueados. Repite para Cortera 2415, por favor. Cortera 2415, contacto radar, descienda bien Naga 2 Alfa a 18. Descienda bien Naga 2 Alfa 18, Cortera 2415. Aeromérico 523, reduzca 230, no necesitado. Air Canada, 991, weather contact, usted envía a Rando, Alfa, Rando, el cubano, en estado. Sim, serviço de transporte para Lisboa, pedimos que tivessem os vossos gás em perto de Xixi, na Santa Oriana, para desejar um bom projeto de inglês, antes de ser o meu jovem, e para ser o
sua aproximación en 121. To those passengers embarking here, we hope you have enjoyed your flight and look forward to seeing you again in the near future. Goodbye, thank you. Lembramos os passageiros em trânsito para Boston que devem desembarcar e vão com Boston. Descida, vem na garota, está na mão, ó, puxa.
Armeco 381, reduzca 230 nudos necesitados. 230 nudos, Armeco 381. Es correcto, alcance la verdad, pues sí. Excelente. Llegado a México, buenas tardes, Román. 221 en frecuencia con Johnny Forrador. Hermano 221, contacto radar, decía la vía de Arando, está con 7000 pies. Contacto radar, Arando, salta 17000 aeropuertos. Please remain seated, with your seat belts fastened. Until the fastened seat belt sign is switched throughout the flash, having been left, and you will of course welcome you on board of staff, in code share with airline Spartan, and as well. Goodbye, thank you. Incrementando 221.